Boa tarde, meu nome é Ana Lúcia, eu sou representante da Associação Artemis. Primeiro eu quero dizer que é uma honra assistir esse debate, o dia de hoje. Eu acho que, como a professora Simone falou, é um dia histórico. Quem é ativista da humanização sabe que esse é um dia histórico. Eu não tenho uma pergunta específica a ninguém. Eu estou aqui para trazer um convite e um recado a todas nós mulheres. Dois. Primeiro, é convocar todas as mulheres a participar do ato em prol da Delir, uma vigília que vai acontecer em várias cidades no Brasil, se eu não me engano, já temos 16 cidades no Brasil e mais 6 cidades ao redor do mundo, que vai se reunir a partir de sexta-feira, às 13 horas, encerrando às 13 horas do sábado. Em São Paulo, nós estaremos em frente ao Largo São Francisco. E nós entendemos que a violação da autonomia da Delir é um caso que atinge a todas as mulheres, a todos os movimentos. Então, fica aqui o convite para todo mundo participar desse ato. E o segundo convite é dizer que foi acolhida a denúncia que a Artemis fez, de pedido de audiência pública junto à Secretaria de Justiça e Direitos Humanos da Presidência da República e junto à Comissão de Direitos Humanos da Câmara dos Deputados. E que, muito em breve, estamos articulando para que no final desse mês... Desculpa, gente, eu estou tremendo. Para que no final desse mês a gente consiga ser ouvida em Brasília com essa discussão, levar nossa sugestão de projeto de lei. E é muito importante a mobilização das ativistas, a mobilização e apoio dos movimentos feministas para esse dia. Então, acompanhe a nossa fanpage, acompanhe o Facebook do pessoal que está articulando isso. E, se puderem, vamos com a gente para Brasília, que eu acho que é um momento histórico. E a gente precisa mostrar a força dos movimentos para a esfera de poder, para que a gente possa efetivamente criar uma legislação e criar mecanismos de fiscalização para finalmente começar a discutir como erradicar e prevenir a violência obstétrica. Era esse o recado. Obrigada. Obrigada. Que microfone que está do lado de cá, por favor? Eu tô com o microfone aqui já, posso falar? Ah, pois não. Bom dia, meu nome é Sabrina, sou trabalhadora do SUS, da Rede Humaniza SUS, e gostaria de fazer uma questão, assim, que eu acho que é mais especificamente para a Ana Paula, para a Luana, e que tem a ver com o caso Torres, que foi um caso que a Carla sabiamente trouxe para esse evento de hoje. Que eu acho que esse caso ele traz de uma forma bem emblemática aquilo que a gente já vem vivenciando em outras esferas da saúde, que, para além da medicalização da vida, agora a gente está vivendo também um processo de judicialização da vida. E que eu acho que esse caso ele traz de uma forma muito emblemática como dois grandes poderes aí podem atuar sobre o corpo de uma mulher, com o risco da gente abrir precedentes muito perigosos caso a gente não tenha um posicionamento muito claro judicialmente, um posicionamento político e de Estado em relação a isso. Para quem não sabe, o caso Torres foi o caso de uma gestante que optou por não fazer uma cesárea e a médica acionou o poder público, inclusive a polícia, para que essa mulher fizesse, então, uma cesariana forçada. Alguns organismos estratégicos e importantes, assim, do ponto de vista das relações de poder aí, como a FEBRASGO, a Política Nacional de Humanização, já vem se manifestando publicamente contra essa ação em favor do direito dos usuários. Mas eu queria saber um pouquinho de vocês como é que o Estado, né, como é que a Coordenadoria da Saúde da Mulher está vendo isso e como é que, do ponto de vista jurídico, isso pode criar alguns tensionamentos, por exemplo, quando a gente começa a parar de falar em risco fetal e passa a falar de direitos do nascituro. Como é que se contrapõe, então, os direitos do nascituro e os direitos da mulher? Queria ouvir vocês falarem um pouquinho disso. Obrigada. Onde está o outro microfone? Está ali, né? Quer fazer a pergunta junto? Acho que seria bom, porque assim tá, eles vão pensando. Tá. Então, a minha pergunta também, juntando o caso Torres com algumas apresentações que foram feitas aqui, que sugeriram estratégias de trabalho entre as instituições, principalmente o judiciário, a polícia, as instituições de saúde,
bolando aí várias estratégias para que eles atuem junto. E esse esforço no sentido de garantir os direitos da mulher em relação à violência obstétrica. Então, se uma mulher acontece com ela o que a gente viu no vídeo, que algumas deram depoimento, a gente tem que contar com as várias esferas se articulando, trabalhando juntas, para que essa mulher consiga garantir seus direitos ou, pelo menos, reclamar depois da violência ocorrida. No caso Torres, ocorreu o contrário. Não precisou de nenhuma articulação entre as partes. E eles, rapidamente, em questão de horas, pouquíssimas horas, conseguiram acionar o judiciário, o Ministério Público, e conseguiram acionar a polícia. Então, eu queria entender se o Estado é muito eficiente. Todas as instituições são muito eficientes. Dá para você articular tudo em 2-3 horas. Por que que a gente, como mulher, quando sofre a violência, tem que ficar pensando em estratégia e tem que ficar bolando tudo isso? Eu não estou falando dessa forma, não acho que a mesa tem nenhuma culpa nisso, mas o meu tom de voz é de indignação. Eu queria que vocês pudessem comentar sobre isso. Por que que a gente aqui mora em Campinas, mas a gente conhece várias pequenas cidades que podem até ser maiores que Torres, mas que funcionam do mesmo jeito que Torres? Então, eu queria uns comentários a respeito disso. Por que que a gente tem que estar aqui fazendo fórum, tentando estratégias, bolando coisas? A gente tem aqui gente do Estado, tem gente do município, tem gente do federal aqui, e eu queria que isso fosse levado, essa minha fala, fosse levada assim como uma demanda civil mesmo ao que é público, porque às vezes o público serve muito rapidamente a determinadas coisas e ao cidadão fica a dever. Obrigada. Obrigada a você. Eu vou tomar a liberdade de pedir as duas últimas questões que eu estou entendendo que a gente consegue encaminhar para que elas sejam bem respondidas. Vocês estão de acordo? Por gentileza, ali e a última. Boa tarde, meu nome é Tamires, sou estudante de serviço social na PUC Campinas e a minha pergunta é para a doutora Carla. Eu gostaria de saber, se possível, o seu posicionamento sobre o parto natural humanizado. Obrigada. Pode fazer. A minha pergunta... Boa tarde, eu sou Lígia, sou advogada. A minha pergunta é para a doutora Ana Paula. A doutora citou sobre o Núcleo Especializado de Proteção e Defesa dos Direitos da Mulher, especificamente, mas também citou que a lei dos defensores públicos determina que tenha núcleos especializados para todos os temas. Eu queria saber se esses núcleos especializados são municipais, se existe em Campinas um núcleo especializado da mulher, se é municipal ou se é estadual, e também se existem núcleos especializados também para a defesa da criança e adolescente, dos idosos, e quem são esses defensores que têm esse cargo, que não são defensores para defender causas, né, só judiciais, mas para defender esse tipo de causa. É isso. Obrigada. Então, eu vou começar, então, até pela sua, que é bem fácil de responder. Na verdade, assim, a previsão da existência de núcleos, ela é na lei da Defensoria Pública do Estado de São Paulo, que a gente tem que ter núcleos especializados. Então, hoje, a Defensoria Pública, ela conta com 9 núcleos especializados, que a gente elencou como demandas sensíveis, né? E esses núcleos, eles têm atuação em todo o Estado, assim como a Defensoria Pública do Estado. Ela não é por isso que eu coloquei que ela não é um órgão de atendimento, porque se a gente estivesse centralizado na capital, a gente acaba impedindo. Né? Isso que, por exemplo, possibilita o fato de eu estar aqui hoje. Como eu tenho uma atuação em todo o Estado, né, vem uma demanda de Campinas, a gente vem até aqui para tentar atender e tentar, né, ajudar. Hoje, os 9 núcleos especializados são o da mulher, da infância, infância e adolescência, combate ao racismo, preconceito e discriminação, situação carcerária, segunda instância, deixa eu ver se eu não esqueci, peraí, estou esquecendo de mais 4, idoso e pessoa portadora de deficiência, direitos humanos, habitação e urbanismo.
Então, esses são os núcleos que a gente elegeu como causas sensíveis e todos eles têm atuação na esfera estadual. A gente pode atuar em qualquer município do estado de São Paulo. Né? E a gente ainda tem a possibilidade de articulação com os demais estados para eventual ação de uma forma mais coletiva. Todas as nossas informações você consegue através da nossa página, né? Porque cada núcleo tem o seu coordenador específico. Então, tem lá tem do lado esquerdo da página da Defensoria, que é defensoria.sp.gov.br. Do lado esquerdo tem todos os nossos núcleos, tem uma especificação sobre o que é, quem é o defensor coordenador e o núcleo e o e-mail para entrar em contato. Tá? Agora, tratando um pouquinho mais especificamente da questão do caso Torres, da questão de direito do nascituro versus direitos da mulher, né, a atuação do Estado nesse sentido, eu concordo que um caso como esse pode trazer inúmeros prejuízos, porque quando a gente tem o primeiro, né, nada impede que a gente tenha vários outros e demonstra, infelizmente, que o Estado não está preparado para essa demanda e que a gente ainda acredita que o Estado é um poder supremo e que ele invade os direitos da mulher sem perguntar se ela concorda ou não. É claro que muitas dessas demandas elas, às vezes, vão precisar ser judicializadas, mas eu, nesse caso específico, né, me posicionando inclusive juridicamente, eu acho que faltou muita coisa, inclusive instrumento probatório. Porque para a gente, né, ter uma demanda judicial, para que a gente tenha uma decisão, né, do Tribunal de Justiça, do magistrado em si, a gente precisa provar que aquilo está acontecendo. É, e o que pelo menos o que chegou até nós, né, o que tem aparecido na mídia, o que chegou até o núcleo, é um laudo assinado pela própria médica dizendo só que ela, né, tinha duas cesáreas prévias e 40 semanas. Né, não descrevia um risco nem para essa mulher, nem um efetivo risco do nascituro. E o que me incomoda mais ainda é que se a gente não chega nesse problema, né, num caso de uma gestação, isso mostra que, infelizmente, a gente não está numa sociedade preparada para discutir uma coisa que me incomoda muito mais, que é a questão do aborto. Né, eu tenho um posicionamento favorável ao aborto, não tenho problema nenhum em falar isso. E, então, a gente vê que a autonomia da mulher sobre o corpo não existe. É isso que esse caso me mostrou. E que, infelizmente, a gente vai enfrentar. É, tanto vai enfrentar que existe hoje em andamento o projeto do Estatuto do Nascituro, e se esse estatuto um dia for aprovado, daí sim a gente nunca mais vai poder falar de autonomia, principalmente da mulher grávida, porque ela não vai ter mais escolha, porque desde o momento da concepção vai ser tudo garantido, né? E daí a gente vai inclusive contra tudo que já existe, até as próprias normas técnicas do Ministério da Saúde. Porque se a gente vai garantir essa vida, digamos assim, essa vida tem que ser garantida desde o início, então a gente nunca vai poder tocá-la, ela vai virar intocável. Então é complicado, porque sim, realmente são direitos que precisam se contrapesar, né? Mas eu ainda acho que nesse caso a autonomia, né, sobre o corpo da mulher tinha que ter prevalecido. E a mudança, né, legislativa, a mudança do paradigma, ainda é muito complicada. A gente, né, apesar de ser um Estado laico, acho que alguém colocou aqui, a gente ainda vive num Estado, né, as pessoas elas têm as suas religiões, e isso acaba interferindo nos direitos. Né? As minhas crenças não podem se confundir com o direito alheio. Né? O que eu acredito, eu tenho que acreditar para mim. Então, assim, eu queria ter uma resposta para isso, para te dar. Né? Ah, o que a gente vai fazer? Eu não sei. Eu não sei quais vão ser as consequências a partir de agora. Né? Eu não sei como as instituições vão se posicionar. Né? Eu acho que nós, mulheres, né, e homens, que acreditamos nessa autonomia, cada um, a partir de agora, vai ter que fazer a sua parte. Né? Por isso a importância da audiência pública, por isso a importância do ato de sexta-feira, né? Por isso a importância de se discutir. Eu não estou aqui pregando que existem médicos errados e que a violência obstétrica acontece em todos os casos. Não é isso. Mas eu acho que a gente precisa se preparar, a gente precisa entender o momento social que a gente vive, em que muitos direitos ainda são privados.
Se vocês estiverem de acordo, eu gostaria de passar imediatamente, até porque nós estamos esgotando o tempo, para a Luana poder falar com a gente a dimensão federal. Alguma? Pode ser? Vocês estão... Bom, tem duas questões aqui que eu acho que se aplicam mais. Em relação a casos, por exemplo, como o caso Torres, como foi comentado, realmente tudo aconteceu com uma velocidade muito grande. A SPM sempre busca uma sensibilização direta e se posicionar do lado da mulher em situação de violência a tempo de que um resultado seja positivo do ponto de vista da mulher. No caso Torres, realmente foi rápido demais. O posicionamento público, então, acaba acontecendo, mas depois da situação já ter sido instalada, né? No caso da Luana Piovani, recentemente, a gente conseguiu ter uma atuação um pouco mais forte, porque ficamos, né, estávamos envolvidos nesse processo há mais tempo e foi um processo bastante lento, que é um caso diferente, obviamente, é um caso de violência doméstica e não de violência obstétrica. Acho importante que a SPM continue se posicionando publicamente com notas de repúdio e incidindo diretamente de maneira a tentar influenciar os operadores de direito e as pessoas envolvidas nas decisões que são tomadas em relação aos casos de violência. É um trabalho que já vem sendo feito de sensibilização de modo geral, ampla, e de sensibilização focada em algumas questões específicas que estão acontecendo no momento, que são casos mais emblemáticos. Temos o Plano Nacional de Política das Mulheres, que contempla essa questão da violência obstétrica, mas a parte finalística dos temas da violência obstétrica incidem diretamente sobre o Ministério da Saúde. Então, na verdade, nesse âmbito, o PNPM funciona como um instrumento transversal que visa também influenciar a política que é desenvolvida pelo Ministério da Saúde e monitorar os avanços nesse sentido. Acho muito importante, para concluir rapidamente, no nosso âmbito, que a gente continue com as manifestações públicas e com o trabalho de influenciar os operadores. E vou levar de volta para o 180. Acho importante dizer que a gente está num momento agora que é um momento chave para o 180, com uma licitação nova que vai sair, uma reformulação de um sistema. E a nossa batalha, existe uma questão do 180 que é, quando a mulher liga relatando violência, ela fica muito tempo daquela ligação oferecendo informações para o 180. E isso, às vezes, incomoda muito a mulher em situação de violência. Ela não quer ficar respondendo qual é a cor dela, qual é o nível salarial, se ela tem deficiência, se ela não tem, se isso, aquilo, outro. Ela quer relatar a violência e atingir o objetivo dela naquela ligação. E a gente, do outro lado, sabe a importância desses dados para informar a política pública. Então, cada vez que a gente entra com uma informação a mais no 180, a gente sabe que a gente prejudica e que algumas mulheres vão desistir daquela ligação. Então, isso tem que ser balanceado. Mas eu vou trazer essa demanda para o 180, como já trouxe a questão das mulheres com deficiência, para a gente conseguir ter um recorte de quantas mulheres em situação de violência estão ligando para o 180. Acho importante a questão da violência obstétrica entrar como uma forma de violência, para que a gente possa, então, ter um número e incluir essa questão no Disque Denúncia. Mas, como eu expliquei, tem toda essa complexidade. Eu vou trazer isso para a coordenação do 180. É um momento chave, então, se for para entrar no 180, entra agora, porque a nova licitação inclui um novo sistema que permite que a gente faça essa mudança. Então, é um tema bastante complicado, essas mudanças do 180. Recentemente eu pedi para a coordenadora incluir um quadradinho com mulheres com deficiência nas perguntas que são feitas e a companhia que trabalha, enfim, a COA, né, queria cobrar da gente acho que mais de 300 mil reais, uma fortuna para conseguir incluir um quadradinho, não era possível, não estava no contrato, aí ficou uma batalha e de repente não pode porque não está no contrato e existe uma legislação. Então, essa relação é uma relação que não é tão simples assim, a gente não decide e muda, mas esse é um momento de realmente batalhar para a gente conseguir incluir certas coisas. Então, vou levar esse tema não só para a coordenação do 180, mas para a coordenação da saúde da mulher que existe na Secretaria de Política para as Mulheres, né? Existe não na Secretaria do Enfrentamento à Violência, existe na SAIAT, mas é uma coordenação também que está tratando desse tema. Vou trazer essas questões, espero que a gente realmente consiga avançar. Eu acho que é importantíssimo esse recorte e a possibilidade de que se transforme numa denúncia, que alguém tenha que responder, enfim, que a gente consiga oficializar essa questão para avançar. Então, vou levar o pedido de vocês para a SPM discutir
e né, vamos ver o que a gente consegue avançar nesse sentido. Obrigada. Obrigada. E uma muito breve passada pela mesa, a gente entendeu que a doutora Carla sente que falta uma respostinha. Então, ela tem um minuto para fazer essa resposta. A pergunta era o que eu acho do parto natural humanizado. Na verdade, eu acho que... Eu não sou eu que acho, né? São as evidências, é a Organização Mundial de Saúde, 90% das grávidas são mulheres grávidas que estão, mulheres saudáveis que estão grávidas. Então, a assistência sem intervenções desnecessárias é o preconizado, e eu entendo o parto humanizado como esse conceito. Na verdade, é o parto humanizado, né? Porque o humanista é outra coisa, né? O humanista ele tem que nascer humanista, né? É muito difícil você treinar uma pessoa para ser humanista, mas não é uma receita de bolo. Mas, na verdade, a gente tem protocolos, sim, que viabilizam o parto humanizado e, na minha opinião, é a melhor escolha para a mulher de risco habitual. Obrigada, doutora Carla. Nós agradecemos a todos que estão nessa sala e a todos que nos ouvem de suas casas, dos seus departamentos. Agradecemos pela atenção e pelo compromisso histórico de que a gente faça de um outro modo e que, com certeza, a gente faça melhor. De qualquer forma, nós devemos voltar apertadinho às 13h30 nesse auditório. Até daqui a pouco.